Tá do outro lado. Não, você achar o outro que está com o dedo. Porque como eu pintou neste lado, você fez um pirulho com os pincéis e ele pintou o outro todo. Ah, não sabia disso. Eu fui primeiro, agora na trama do pé de exposição, depois tive pela família, é a segunda vez que eu estava perto de tudo. Muito obrigado. É na mesma tela. Não, sei que eu, mas não sabia que é por nós. Do outro lado, eu vou pintar por dentro, para a nota dos outros. Eu tenho que estar aqui por nós. Não, é verdade, essa é só por nós. Vamos tentar a fotografar, a gente faz uma sala. Obrigado. Sim. Está nu nas costas.